Voltou pelo motor em lugar nenhum. Deve ter aproveitado o blackout pra fugir e encontrar o pai. Vambora, a gente tem que achar ele. Tô na cola dele, chefe. Vai, vem. Quem disse que eu... Não. Vou avisar a polícia agora. A perseguição pode ser fatal. Vocês podem morrer, delegado. Estão muito bem desorientados. Vitória.